O cachorro tem pulga, tem carrapato, é um problema, tem solução? Eis a questão. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui com a Fanny, ela tá acompanhando o pai dela no trabalho, tá quase dormindo, né, minha filha? Fala oi pessoal. O Chopp tá ali deitado, a Vitória tá do lado de cá no chão também, eu tenho três cães e eles pegam pulga e carrapato, pessoal. Eles vivem dentro de casa, eu tenho gramado também aqui, né? Eu moro numa chácara. Então a possibilidade deles pegarem carrapato e pulga é muito maior. E também eu levo eles para passear, vou nos parques. Então também é muito maior a chance deles pegarem carrapato e pulga. É um problema? É. Mas tem solução? Tem. Só não deixa agravar a situação. Todo mundo que tem pet, eu sempre falo, pessoal, observa seu animal. Ele demonstra reações o tempo todo. A Fanny, ela é mais tranquila, eu já sei o jeito dela. O Chopp, que tá ali deitado, ele corre o tempo inteiro, a Vitória também. Então, assim, se você vê que seu animal ele diminuiu a frequência de brincadeira, se ele não tá comendo como ele come normalmente, se ele tá se coçando demais, observa. E eu falo outra coisa também, aproveita para fazer carinho no seu animal. Falando em carinho, tô ganhando um carinho aqui agora. Cara, faz carinho no seu animal, aproveita e vê se tem alguma coisa diferente. Puxa o pelinho dele ao contrário, para ver se a pele está avermelhada, se tem uns pontinhos pretos que pode ser pulga. Aproveita, já faz um carinho, olha no meio das patinhas, olha o ouvido, vê se está tudo ok, porque é um lugar que é mais frequente ter carrapato. Então sempre observa seu animal porque eles demonstram demais, né? Eles são muito transparentes. Então dá para observar e ver se tem alguma situação diferente. Pessoal, meu nome é Leonardo, eu sou médico veterinário. Esse canal é de curiosidade animal e é feito para você. E hoje eu vim explanar um tema aqui, que na verdade é mais um bate-papo mesmo, a minha visão, falando da questão de pulga, carrapatos, esses parasitas que acometem os animais. E dependendo da situação, os carrapatos, por exemplo, podem levar seu animal a óbito. Então toma muito cuidado, tem doenças aí, tipo Ehrlichia, babesiose, febre maculosa. Então, pessoal, toma muito cuidado com isso. Hoje temos muitos produtos no mercado para controlar a questão de pulga e carrapato. E falando um pouquinho em si, abrangendo os produtos, tem produtos que são comestíveis, que são bombons, que são muito palatáveis, muito bons. Então, assim, eles controlam aí na média de 3 meses. Outros produtos que também são comestíveis controlam na média de 1 mês. Então, assim, siga sempre as regras que o produto está demonstrando ali na embalagem. Então, tem duração de 1 mês? Próximo mês, compra de novo, para controlar mesmo. Tem produtos que são feitos em formato de coleira, que duram mais, tem duração de 6 meses, 8 meses. Tem as pipetas que passa aqui atrás da cabeça deles, né? Então também é bacana. Mas cuidado com a frequência de banho nessa situação, quando você usa um produto que coloca aqui atrás da cabeça. Porque às vezes a pessoa já coloca o produto aqui, ergue o pelinho, coloca o produto na pele e não espera nem os 2 dias e já dá banho. O produto pode sair, pode perder a eficácia, diminuir a quantidade de produto, não deu tempo de entrar na corrente sanguínea. Então cuidado com a frequência de banho. Mesmo depois que você aplicou esses produtos aqui no dorso, aqui no pescoço, cuidado também. Porque se você tiver muita frequência de banho no seu animal, o produto vai saindo. Então assim, eu prefiro os que são comestíveis. Algum deles protege, por exemplo, desses produtos que estão no mercado de mosquito, né? Tipo mosquito da leishmaniose, por exemplo. Então assim, tem vários produtos bons no mercado que ajuda a controlar o ambiente e que ajuda a controlar também a pulga e o carrapato do seu animal, tá? E um aliado bacana é levar eles para tomar banho, falar pro pet shop observar se tem pulga, se tem carrapato, avisar você. Tem shampoos bons, são paliativos, mas que também ajudam, né? Tem muitos shampoos bons para pulga e carrapato aí no mercado. E pessoal, nunca faça administração dos produtos, certo? Sem consultar, sem levar seu animal para o médico veterinário. Leva seu animal para o médico veterinário, explica que está com pulga e carrapato, e ele vai saber o medicamento certo para você administrar no seu animal e assim controlar tudo certinho, bonitinho. E eu tinha falado de ambiente, pessoal, não adianta só controlar as pulgas e os carrapatos no animal e não controlar no ambiente, tá? Então controla o ambiente da sua casa. Se você mora em apartamento, se você mora em casa, tem produtos bons também para pulverizar na casa, passar nas frestinhas onde esses parasitas mais se alojam e higienizar a casa toda com esses produtos, tá? Então sempre
tenta manter o equilíbrio entre o animal e o ambiente, tá certo? Isso daqui é um bate-papo, espero ter ajudado de alguma forma. Aí segue o nosso canal aí no YouTube. Tem um lugarzinho ali que tem um sininho, clica nele para toda vez que eu postar um vídeo aparecer para vocês. Beleza? Tô à disposição, pessoal. Um grande abraço. Filha, tchau, pessoal. Valeu.